Olá, turma! Tudo jóia? Prazer, para quem ainda não me conhece, meu nome é Renato Borelli, eu sou professor do nosso Gran Cursos Online, sou coordenador também do Gran Curso Jurídico, sou juiz federal aqui em Brasília e hoje vamos falar justamente sobre a publicação de um edital para a Magistratura Federal, TRF da 4ª Região, pessoal. Sejam bem-vindos, quem tiver qualquer tipo de dúvida pode colocar aqui no chat, eu vou respondendo para vocês durante a nossa, uma horinha aí de transmissão. Dúvidas em relação à carreira, dúvidas em relação ao edital, manda para a gente aqui, certo? Um sinal muito bom antes da gente começar a analisar o edital, porque é um concurso federal. A gente viu aí nos últimos anos editais para a Polícia Federal e outras carreiras da área federal estavam meio que ali, represadas. A gente aguardou bastante concurso para a Magistratura Federal. Teve uma sinalização nos anos de 2019 em relação à primeira região, depois deu uma segurada. Nós tivemos aquela discussão perante o CJF se o concurso iria ou não ser unificado. Na sequência, TRF da terceira região, eu acredito que inclusive agora a gente deve ter aí uma movimentação de novo do concurso da terceira região. Aguardamos TRF da primeira, TRF da quinta região também, e veio aí o concurso da quarta região. Há um tempo, há um mês e pouco atrás, eu falei assim, pessoal, com a publicação da autorização, não deu nem um mês. Eu estive com vocês aqui em transmissão ao vivo no Gran Curso Jurídico. Falei assim, pessoal, vamos ficar atentos, porque com essa autorização, logo, logo vem o edital. E não teve outro, né? Nós temos agora aí o concurso, 20 vagas ao todo. Lógico, nós temos vagas tanto para a ampla concorrência, como também para pessoa com deficiência, uma vaga. Quatro vagas para negros, pardos que assim se declararem e o restante para a ampla concorrência, né? Bom, seja bem-vinda aqui a Marli Aparecida. Boa noite para você. Boa noite, Renata. Sua xará de Curitiba. Legal ser presente. Raquel sempre presente aí conosco. Sejam bem-vindos. Então, pessoal, vamos aí falar sobre alguns pontos do edital, né? Dando sequência que a gente estava comentando. Sinalização muito boa, até porque a gente aguarda agora na sequência, além desses tribunais regionais que eu comentei, nós aguardamos aí os concursos para a Advocacia Geral da União e também, principalmente, o tão esperado concurso para o Ministério Público Federal. Eu acredito que o concurso venha agora, pelo menos a publicação do edital no ano de 2022. Tudo bem, pode ser prova no ano de 2023, mas eu acredito em edital agora no ano de 2022. Luana, bem-vinda também. Vamos aí então conversar sobre o nosso edital, né? Primeira coisa, Borelli, eu não estava estudando muito agora, focado para a magistratura federal. Eu até pensei outrora fazer o concurso para juiz federal, só que eu dei uma segurada, uma enxurrada, vários concursos para magistratura estadual, eu acabei mudando o foco. Já tive contato com direito previdenciário, já estudei direito internacional. E agora vem esse edital. Compensa estudar? Pessoal, claro que compensa. Dá para conciliar, Borelli? Vou fazer Tribunal de Justiça do Estado de Santa Catarina. Estou aguardando o edital do Tribunal de Justiça do Distrito Federal. Vou fazer também Tribunal de Justiça do Maranhão. E aí, faço ou não faço o concurso para a 4ª Região? Quem teve contato principalmente com as matérias, faz, pessoal. Primeira fase, então, principalmente, você tem um peso menor, vamos colocar assim. O restante das outras matérias é totalmente possível de você conciliar. Então, a minha indicação, a minha sugestão, faça. Lógico, tem questão de grana, a inscrição não é barata, de jeito nenhum. A gente viu, inclusive, alguns concursos agora, a inscrição batendo em R$ 400. Tem condição de fazer? Faz. É uma excelente oportunidade TRF da 4ª Região. Tá? Tenho colegas que são da 4ª Região, tenho contato, inclusive, com antigos ex-alunos que passaram no último concurso, e é lógico, não é pelo fato de ser juiz federal que eu vou puxar a sardinha aqui e falo, tranquilamente que no âmbito das carreiras jurídicas, para mim, é o melhor concurso. Lógico, aí cada professor, vai falar diferente, vai puxar para o seu lado, mas eu sou extremamente feliz, no exercício da minha profissão. Não posso falar que é justamente pelo cargo tão sonhado. Depois de outras aprovações, o cargo tão sonhado por mim, eu dou certeza que para mim é
a melhor atuação. Fico aí muito grato, fico muito contente com a minha atuação diária. Tem trabalho demais, né? Tem muito trabalho, o volume é intenso. Hoje, por exemplo, eu passei a tarde inteira em audiência, tenho amanhã audiência também, na quinta-feira tenho audiência, sexta-feira tenho vários advogados já agendados para despachar. A depender do lugar que você cai, o volume é maior. Pode ser que, por exemplo, você caindo numa subseção no interior, você tenha até mais trabalho, a depender de qual capital e o tipo de vara que quem está numa capital, mas né, é extremamente gratificante. Então vamos falar aqui um pouquinho em relação ao nosso edital. Luciene, que chegou na sequência, boa noite para você, Luciene, Lucilene, perdão. A Luana Moreira também, que entrou aqui depois. Sejam todas bem-vindas à nossa live, ao nosso comentário do edital da Quarta Região. Vamos ver aqui alguns detalhes? Vamos lá. Banca própria, né, pessoal? Tradição no âmbito da Quarta Região. Nós temos aí banca própria fazendo a prova. Isso é um sinal muito bom, porque mesmo que a gente não tenha todos os membros da banca anterior, a gente tem pelo menos um parâmetro de como é a prova. Uma indicação para vocês, prova da Quarta Região, lei seca, pesado na primeira fase. Cai vez ou outra entendimento jurisprudencial? Cai. Borelli, cai súmula? Cai. Principalmente súmula vinculante. Mas, o foco, vamos dizer assim, é justamente lei seca. E isso em todas as partes do direito, seja constitucional, administrativo, internacional, tá? Previdenciário, inclusive, essa semana, para quem está acompanhando e é aluno do GRAM, eu estava conversando com o professor Fernando Maciel, justamente por causa da quantidade de alterações para fazer aí a inclusão, e isso vai ser disponibilizado para você, aluno do GRAM Cursos. Então, todo o curso de Direito Previdenciário, principalmente toda a parte, né, que nós temos aí de atualização, vai ser colocado para vocês. Material novo, né, até para quem está acompanhando ter ideia, eu terminei agora em menos de um mês a gravação da matriz de direito administrativo, tudo aí fresquinho. Borelli, vai ter curso específico? Pessoal, pelo tempo que a gente tem aí, junho, né, na verdade são 3 meses, restante de maio, junho, julho, até a chegada da prova em agosto, já no final, na segunda quinzena de agosto, curso mesmo assim, com todas as matérias, intensivo a gente não vai ter. A gente vai ter um focado, principalmente em resolução de exercício. Nós teremos aqui eventos, inclusive para quem não é aluno do GRAM, já fica meu convite para você participar. Então você vai ter aí essa preparação focada, voltada na realização de questões e também discussões de alguns temas, de tópicos especiais, principalmente na fase aí, na primeira fase, na prova objetiva. Certo? Então, vagas ao todo. Nós temos 20 vagas, certo? Validade do concurso, 2 anos, podendo ser prorrogado uma vez por igual período. Isso aí é determinação constitucional que nós temos. Maria Eduarda, boa noite para você. Pastor Rubens Filho, boa noite. Sandra Marinho, boa noite. Sejam aí todos bem-vindos, pessoal. Dúvidas em relação ao edital, manda para a gente aqui no chat. Né? Dúvidas em relação a como estudar, estou com alguma dúvida aqui, como é que eu vou conseguir conciliar esse tanto de matéria? A hora é agora para a gente poder conversar, certinho? Vamos lá então, pessoal. Período de inscrição, fica antenado aí, ó. A partir de sexta-feira agora, 20 de maio até 20 de junho. E aqui um detalhe, pessoal, olha só, não vai deixar para o finalzinho ali, para o último momento para fazer a inscrição. É o que eu sempre falo, na hora de ter uma zica, né, acaba que vem mesmo. Então, Borelli, eu deixei já para o último dia para fazer a inscrição. Se abrir a inscrição agora, pessoal, faz a inscrição de imediato. Tem gente que fica preocupada, tem gente que fala assim, Borelli, eu vou fazer minha inscrição lá para o final, porque na hora da prova oral, eu vou ser um dos últimos a ser arguidos. Bobagem, não tem nada disso não, tá? Até porque você, né, pode cair ali na lista alfabética e não vai ter absolutamente nada em relação ao número da sua inscrição. Pode ser feito também por sorteio, grupos da prova oral por sorteio. Então, deixar para o final, não. Como eu falo, ó, se tiver que acontecer alguma lambança, acontece ali no final, não conseguir fazer a inscrição,
perde a inscrição. Então você tem um mês, faz logo, abriu a inscrição, faz logo a sua inscrição aí no concurso. Borelli, número de vagas baixo. Não. A gente viu agora, inclusive, o Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, né? Quase 100 pessoas aprovadas na prova oral. Existe uma carência enorme de magistrados. Recentemente, inclusive, na semana passada, sexta-feira da semana passada, foi publicado pelo CNJ um estudo, um levantamento aí de membros do Poder Judiciário e também de servidores. A carência é enorme. Mais de 50 mil cargos vagos para servidores. Mais de 5 mil cargos vagos para magistrados. 20 vagas, não vai se preocupar. Em outros momentos, em outras oportunidades, eu já falei para vocês. Vocês precisam de apenas uma única vaga. Ah, tem 20 vagas, tem 10 vagas, tem 15 vagas, 3 vagas, Borelli. Não se preocupa, não. Meu concurso para magistratura eram mais de 60 cargos ofertados e apenas 11 pessoas foram para a prova oral. Dessas 11 pessoas aí, inclusive 3 acabaram não tomando posse. Então, besteira você ficar preocupado com o número de vagas, tá? Foca na sua prova. Como sempre fala o Aragonê, a prova mais difícil é sempre a próxima. Ah, Borelli, eu vou fazer prova de sentença. E agora, meu Deus do céu? Vou trazer aqui uma novidade em primeira mão para vocês. Esse final de semana eu estava conversando com a professora Lorena Ocampos, que é professora do GRAM, inclusive é juíza aqui do TJDFT, e a gente já bolou para as segundas fases, específico aí, curso de sentença. Nós vamos ainda estruturar, mas nós já vamos fazer curso específico de segunda fase. Recentemente, para o Tribunal de Justiça de Minas Gerais, nós tivemos aulas, voltadas pelo próprio perfil da banca com o professor Jaider, na parte de sentença civil, e com a professora Dani Rolim, na parte da sentença criminal. Então, a gente vai ter agora também para os demais concursos da magistratura. Hoje cedo, eu encontrei o professor Juliano Alves e falei para ele assim, olha, vamos pensar em um curso voltado na parte de formação humanística para a magistratura. A gente tem, inclusive, um detalhe aqui no edital da 4ª Região. Na parte de formação humanística, eles fazem um adendo e colocam ali uma orientação, um anexo falando sobre a sugestão bibliográfica. Né? Até uma que já de pronto eu falo para vocês, pessoal, não se preocupem em relação àquela sugestão para a primeira fase, não. Tá? Na primeira fase, tudo bem, tem alguns temas ali extremamente interessantes, principalmente já a primeira obra que é colocada trata justamente sobre direito indígena. Né? Grande discussão atualmente perante o Supremo Tribunal Federal. Tantas ações do Poder Executivo em relação a essa temática, é importante você conhecer, mas a pegada mesmo, quando vem ali provas de formação humanística, tudo bem, desde a primeira fase já existe a previsão de cobrança, até pela alteração da resolução do nosso CNJ. Mas o peso maior, vamos dizer assim, é numa prova subjetiva e também numa prova oral, tá? Tem perguntas aqui no chat, como eu falei para vocês, vamos interagindo. Professor, aquela nova decisão quanto à cláusula de barreira para negros já vale para esse concurso, 60% de acerto? Com certeza, Lucilene, né? A aplicação já era de pronto, tá? Maria Eduarda, que maravilha, curso de sentença com esses professores admiráveis. E também para a formação humanística. Amanhã, inclusive, eu já tenho que falar, inclusive, com o professor Juliano Alves, né, para poder aí fazer um curso justamente TRF da 4ª Região, em outros editais, né, nós tivemos ali umas perguntas bem focadas. Não é tanto quanto o TJ de São Paulo, TJ de Minas. TJ de Minas é uma pegada completamente diferente na parte de formação humanística. Mas o TRF da 4ª Região tem aí umas peculiaridades. Nicélia, que maravilha, colocou aí a resposta da Maria, né, da Maria Eduarda, que estava no nosso chat. Boa noite para você também, Nilcélia Guerra. Vamos lá então, pessoal, voltando aqui. Nossa inscrição, como eu falei, tá salgado, Borelli? Tá, né? Tá alto demais aí, mas a gente sabe, até mesmo aí 1%, né, em relação ao nosso subsídio, taxa de inscrição de R$320, certo? Data da prova objetiva, 7 de agosto de 2022. Então, dá tempo aí para você fazer a prova, dá para você fazer a sua preparação, dá para você fazer uma revisão bem focada.
A Lucilene pergunta o seguinte: professor, dá para, né, quem está se preparando para o TRF da terceira região, posso fazer o TRF da quarta? Com certeza, pessoal. No âmbito federal, falando-se também, inclusive, em magistratura de uma forma geral, você consegue conciliar sem problema nenhum. Lógico, uma prova subjetiva, na prova oral, você tem os detalhes específicos em relação aos membros da banca. Mas você consegue fazer a prova sem problema nenhum, preparando-se para o TRF da quarta região, perdão, do TRF da terceira região, você consegue fazer o TRF da quarta região. Vindo o TRF da primeira na sequência, TRF da quinta região, você consegue fazer sem problema nenhum. A sua preparação vai alcançar esses concursos, tá? Quem mais aqui? A Sandra. Professor, sei que é preciso ter 3 anos de prática jurídica, mas qual a idade máxima para fazer o concurso? Agora, pessoal, acaba que você admite, né, aquela decisão, aquela mudança melhor em relação, não é decisão, mas aquela mudança legal que nós tivemos, quanto à idade máxima, né, de 70 anos para ingresso nos tribunais, o que é aplicável também para os concursos. E não é, Maria Eduarda, né, eu estou com 50 anos, vou fazer a prova? Faz. Estou me preparando, faz a prova também. Tivemos no último concurso para o TRF da primeira região aprovados com mais de 50 anos. No meu tribunal, né, que eu ingressei, TRF da quinta região, também tinham colegas, não com 50, mas tinham colegas já com 40 anos. Então, faz, né, tem aí a oportunidade, vamos fazer. Como eu falei, é uma sinalização, inclusive, de que os concursos federais estão voltando, né, de forma tímida, mas estão voltando aí. TRF da terceira região está suspenso, mas eu acredito que a movimentação venha logo na sequência. TRF da primeira, TRF da quinta região também. Essa banca tem provas anteriores? Tem, pode procurar. Banca própria, Tribunal da Quarta Região, nós temos aí essa tradição de banca própria fazendo a prova. Certo? A distribuição das vagas, as 20 vagas, nós temos aí 15 para ampla concorrência. Pessoas com deficiência, nós temos uma vaga destinada. Negros, 4 vagas, tá? Até uma situação aqui interessante. No último concurso, uma colega minha, que inclusive era aluna, ela foi aprovada, estava na lista de negros e pardos, só que ela tirou uma nota tão boa e a legislação fala que acaba indo para a ampla concorrência. E lá na ampla concorrência, né, acabou que ela ficou um pouquinho abaixo ali dos demais colegas. E na hora da escolha da sessão da subseção que ela iria tomar posse, sobraram mais cidades de fronteira. Hoje em dia ela, inclusive, já está em capital. Nilceia, tem 56 anos, não tem problema nenhum você fazer a prova com 56 anos, tá? Faz o concurso, sim, né? Quero ver você aí como colega meu de carreira na magistratura federal, beleza? Faça a prova, não tem essa, tô velho, não existe isso. Remuneração. Todo mundo quer saber, todo mundo tem vontade de saber quanto é que ganha um juiz federal. Pessoal, o subsídio, nós temos aí R$32.004,65, certo? Detalhe aqui, atualmente nós temos também auxílio alimentação, né? Nós temos auxílio alimentação, nós temos auxílio saúde, nós temos também gratificação por acumulação de jurisdição. Se você está, por exemplo, substituindo um colega, substituindo determinada vara que não tenha magistrado, você recebe um auxílio, né? Tudo bem, essa gratificação por auxílio, por acúmulo, perdão, de jurisdição, ela é limitada ao teto, mas já dá ali pelo menos uma graninha a mais também, né? Borelli, eleitoral, na área federal a gente não tem eleitoral, né? Na área estadual você tem lá 1/3 da remuneração do juiz substituto, você tem aí essa parte que é agregada, geralmente para quem toma posse acaba acumulando, né? Então nós temos aqui basicamente isso, tá? Professor, me inscrevi no TRF3 e até hoje nenhuma novidade. Eu acredito, a pergunta foi aqui do Thiago, eu acredito que o TRF da terceira região venha a se movimentar por agora, né? Então, eu acho que o TRF da terceira região volta agora as movimentações aí para marcação de prova, tá? Plano de estudo para magistratura está disponível? A Sunara Dias perguntou. Sunara, a gente não tem
um plano, assim, vamos dizer, específico, né? Até porque existem sugestões de estudo, tem inclusive algumas aulas lá na plataforma fazendo a orientação de como você vai montar o seu estudo, né? Trazer um negócio fechado, hermético, eu acho até muito arriscado. Você tem uma sugestão, orientação de estudo? Na plataforma tem sim, tá? E para quem quiser, inclusive, contratar, por exemplo, dentro do GRAM, a parte do GRAM Expert, que tem como diretor o grande professor Fernando Mesquita, você pode fazer essa contratação, que é a parte dentro do GRAM curso. Certinho? Beleza? Estamos juntos, a Sandra falou, ainda vai fazer o AB. Recomendação, né, para a colega Sandra e para quem está nessa situação também. Borelli, eu moro aqui em uma das capitais em que vai ser aplicada a prova e eu quero ver como é que funciona uma prova. Tenho condição de fazer? E aí, será que eu me arrisco ou não? Num caso como esse, eu acho que sempre a experiência é válida. Lógico, eu não vou ser louco de falar para a pessoa que está há 2 meses preparando, que nunca pegou uma prova, mora na região norte, que a passagem é caríssima, que não tem os 3 anos. Ah, Borelli, eu vou fazer o concurso. Não. TRF da 4ª região é um concurso mais rápido. Por que eu estou falando isso? TRF da 5ª região, meu concurso, por exemplo, dá autorização pelo plenário do tribunal até o momento da homologação e posse, foram 2 anos. TRF da 4ª região é um concurso muito mais célebre. Eu acredito, por exemplo, que no meio do ano que vem está todo mundo aí já empossado, todo mundo como juiz federal, tá? Sunara, está pedindo o código do curso, professor. Entre em contato com faleconosco@grancursosonline.com.br. Até porque eu não tenho aqui o número do curso. E a parte, se você quiser ter acesso, ó, você sendo assinante ilimitado, lá na plataforma, os cursos de magistratura estadual e magistratura federal já tem, né, essa orientação para você montar os seus estudos. Certo? Então serve para você ter uma orientação. Até porque, se eu falo para você o seguinte, a dúvida foi da Sunara. Sunara, eu vou montar um plano expert para você aqui nesses 90, quase 90 dias para a realização da prova. Eu vou estar de lorota. Verdade verdadeira. Pela quantidade de material que você tem, pela quantidade de matérias que estão aí inseridas nos 3 blocos do nosso concurso, e eu falar para você, olha, você vai conseguir fechar o edital agora, eu estaria mentindo para você. E quem me conhece sabe muito bem, eu sou extremamente sincero. Né? Para poder pegar uma sugestão de como eu devo fazer aqui os primeiros dias, como é que eu vou montar essa minha orientação, você tem acesso lá na plataforma. Mas fazer esse super plano, isso até não funciona. Né? Não funciona, porque eu sempre comento, olha, não tem fórmula mágica. Ah, eu li num lugar que a pessoa fez assim e passou. História. Até porque a gente vem acompanhando o nível das provas, né? O que foi válido, por exemplo, para mim, serve de sugestão e orientação para você. Mas você trazer isso como um plano de estudo hermético, principalmente no âmbito das carreiras jurídicas, gogó, tá? Eu falo a verdade, doa a quem doer, mas eu estou falando a verdade. Eu não estou, né? Eu sempre falo, olha, dentro do GRAM a gente tem um comprometimento de não vender uma imagem, algo ilusório. A gente traz justamente a sinceridade com vocês, alunos, né? Até porque nós estamos aqui, mas a gente já passou pela sua situação. A gente já enfrentou a sua dor, a gente já vivenciou o que você vive agora, seus anseios, as suas angústias. Então eu não vou chegar e falar assim, ah, faz isso, você vai estudar 6 horas aqui essas matérias? Não. Até porque eu sempre, eu tenho, por exemplo, um corpo de assessor. Um assessor meu agora, inclusive, avançou aí em várias fases de Ministério Público. E ele fala para mim, ah, doutor, o que eu faço agora? Eu falo assim, olha, eu fiz dessa forma. Se você acha que é válido, faz. Esses dias, inclusive, às vésperas da prova dele, de uma das provas dele, segunda fase, a gente estava almoçando junto, a gente estava lá na justiça de manhã, fomos almoçar juntos, retornando, ele falou para mim assim, e aí, o que eu estudo para o Ministério Público de São Paulo? Porque a prova foi agora esse final de semana. Eu falei, ó, tem muita coisa, né? Tem muita novidade aí. Dá uma olhada, estuda bastante a parte de improbidade. Até porque existe uma discussão grande dentro do próprio Ministério Público que isso trouxe aí um prejuízo no combate à corrupção.
Então, estuda. Caiu na dissertação dele, né? Até na hora que saiu da prova, falou assim, puxa vida, caiu lá, eu tinha me preparado bastante e foi uma, né, foi um dedo de Deus ali, um norte, né, uma orientação divina. Não, porque são circunstâncias aí que a gente sabe muito bem que pode ser cobrado, que tem uma tendência, né? Mas chegar e falar assim, ah, eu vou trazer aqui um plano, né? Mega Thunder Blaster, que vai ser top das galáxias para você aí, história. E eu não vou fazer isso com vocês, né? Brincar com os sonhos da gente, eu acho que é a pior coisa. Maria Eduarda, suas aulas de empresarial são excelentes para formar uma base para quem está começando. Legal. Obrigado aí pelo carinho. O Ilimitado é muito bom para quem está querendo fazer uma base. Indico demais o curso. Obrigado, Maria Eduarda. Sandra, tem 2 anos que estou me preparando para a Delta. Acha que está muito fora do foco para a magistratura? Sandra, vamos lá. Prova objetiva, direito internacional, a parte de formação humanística, direito ambiental, acho que inclusive a depender do concurso de delegado, você tem uma visão, você consegue ali fazer a prova. Tributário pega mais um pouco, né? Financeiro, se bem que teve algumas provas recentemente aí para delegado civil, perdão pessoal, tá fazendo um frio danado aqui em Brasília e eu tô, né, tô um pouco resfriado. Então, eu acho que tem como você conciliar. Você consegue aproveitar muita coisa. A depender, inclusive, de como você tem aí, como é que você consegue ministrar o seu tempo de estudo, dá para fazer. Pegar outras provas da quarta região, ver como é que se comporta, né? Eu sempre falo, olha, é importante a gente ter um feeling. Acima de qualquer plano de estudo, né? A qualquer coisa que seja oferecida para vocês, você saber mais ou menos ali, olha... O que, que é importante, né? Como é que... Desculpa, pessoal. Como é que as provas para a magistratura federal se apresentam? Né? Como é que... O que é cobrado de lei seca? O que tem uma tendência maior para ser objeto da minha prova? Então, eu acho que é importante você ter esse contato, saber fazer uma comparação. De hoje, dia 17, até o dia 20 da sua... Né, que começam as inscrições... Você consegue fazer esse levantamento tranquilo, tá? Lúcia, boa noite para você. Estágio visual novo, né? Eu brinquei hoje, inclusive, lá na justiça, quando o pessoal tava fazendo gozação comigo, eu falei assim, olha, o cabelo tá lavando daqui um tempo, né? Não posso falar daqui um mês, porque já estou aí praticamente, né, completamente careca, mas daqui um mês aí o cabelo tá voltando aos pouquinhos, tá bom? Vamos lá então, pessoal. Retornando aqui. A remuneração... Foi justamente aí o que a gente viu. Requisitos do cargo. Todo mundo que se prepara para as carreiras jurídicas, nós temos aí basicamente os mesmos requisitos, né? A conclusão aí, os 3 anos, para a galera que advoga, deixar todas as certidões prontas, lembrar dos 5 processos por ano, tá? Ter aptidão física e mental, no nosso, né, na nossa parte lá, do exame psicotécnico, ter conduta social compatível com o exercício da magistratura, conforme a investigação a ser procedida pelo TRF da quarta, bem assim, boa saúde física e mental, características psicológicas compatíveis ao exercício do cargo, de acordo com o laudo emitido por órgão oficial. Pessoal, nessa parte aqui, a investigação, eu sempre falo, o principal da investigação é você falar a verdade, né? O principal de uma prova... a Sandra está falando que eu fiquei mais bonito, estou mais novinho, obrigado, né? Teve, inclusive, uma servidora que brincou, falou assim, o senhor está mais jovial, até gostei da palavra. O principal, tanto no seu exame, né, psicotécnico, como também na análise, né, na investigação de vida pregressa, é você falar a verdade, preencher os dados ali, indicar, quando perguntado, autoridades que você já trabalhou, indicar ali, trazer os dados, até porque, olha só, no âmbito do TRF da quinta região, quando eu fazia, e aqui nós temos exatamente o mesmo estilo de prova, tá? Para 5 regiões você tem esse mesmo jeitão de prova, que é essa mesma cara que se apresenta o concurso para a magistratura federal. Pessoal, exatamente, inclusive na ordem que eu havia feito ali a indicação, a secretaria do concurso fez o contato. Por que eu sei disso? Porque todos eles me ligaram assim que a secretaria do concurso entrou em contato, perguntando se me conhecia, quanto tempo eu tinha trabalhado,
como é que eram as minhas relações ali com os chefes, com os demais colegas, né? Então, isso é importante sempre você falar a verdade, né? A Marília pergunta, como é feita essa investigação? Bom, é feito um levantamento em relação a se você tem, né, a brincar aqui, fazer a juntada, né, da folha de antecedentes criminais da nossa FAQ, né? Então é feito um levantamento, se você já respondeu por processo, responde por processo. Essas autoridades que você indica naquele questionário também serão perguntados, né, se conhece a pessoa, quais são as características positivas, se tem alguma observação a ser feita, né? Um outro detalhe também em relação às... para quem responde algum tipo de processo, na hora do questionário, responder, preencher de forma correta. Olha, já respondi processo administrativo, tem inquérito, qualquer coisa. Falem a verdade. Ai, Borélio, eu estou com medo, eu tenho um processo administrativo, eu sou um caso. Recentemente, inclusive, teve um aluno que mandou uma mensagem lá no GRAM, né, na plataforma do GRAM. Olha, eu respondo, eu sou técnico de fiscalização de uma agência reguladora e eu respondo justamente por uma... por um processo administrativo, justamente pela auditoria, pela fiscalização que a gente estava fazendo, nós fomos ali interpelados e acabou sendo aberta uma investigação para saber como é que foi feito o procedimento de auditoria e de fiscalização. Tem problema? Não. Até porque a jurisprudência nossa é justamente que, olha, somente vai ser prejudicial depois do trânsito em julgado, né? A abertura de processo, a tramitação de investigação não vai trazer aí prejudicialidade, certo? Tem uma pergunta da colega Sandra. Boa noite, professor. Quanto tempo é necessário para enfrentar uma prova de juiz do TRF da 4ª Região? Sandra, tempo de estudo? Vamos fazer o seguinte. Vamos trazer um dado da AMB. A AMB, que é a nossa associação de magistrados, né, no âmbito nacional, fez um levantamento, isso há 2 anos, quase 3 anos, sobre o tempo de preparação. E a AMB conseguiu apurar ali que o tempo médio para a aprovação em primeira fase é de 3 anos. Aí tem gente que fala assim, olha, mas eu conheço uma pessoa que passou com 1 ano, foi aprovada com 1 ano de preparação. Tudo bem, eu estou falando o tempo médio. Tem pessoas que são ali fora da curva? Tem. Tem pessoas que demoram muito mais, né? Você vê histórias aí de aprovação de pessoas que demoraram 10 anos, por exemplo, né, se preparando. Tinha um assessor meu lá em Juazeiro do Norte, Fábio, que atualmente é juiz federal da 3ª Região. Primeiro concurso que ele fez para a magistratura federal, ele passou. Eu puxava a orelha dele todo dia. Na hora que terminava o expediente, ele falava, ah, agora eu vou aqui estudar um pouco para concurso. Aí ele abria uma CLT, abria livro ali trabalhista, falava assim, Fábio, para com isso, né? Você trabalha em um gabinete, você elabora minutas de decisão, elabora minutas de sentença, você está estudando para a magistratura do trabalho, outro foco, né? Você tem aqui um contato direto e falava assim, ai doutor, morro de medo de direito penal. Eu falava assim, não, você não tem que ter medo de direito penal. É mais fácil você estudar o direito penal do que você ficar estudando esse tanto de matéria específica para a área trabalhista. Até porque o foco na área trabalhista é bem específico, tá? Lógico, você consegue, por exemplo, conciliar concursos de procuradoria com a magistratura do trabalho, aproximam-se bastante ali as matérias, tem algumas matérias específicas. Ministério Público do Trabalho, você consegue também fazer essa conciliação, né? Mas para quem trabalha o dia inteiro com matéria federal, migrar completamente de uma ponta a outra, de norte a sul, de leste a oeste, né, focando em outros assuntos, eu puxava a orelha dele. Primeiro concurso que ele fez para a magistratura federal foi aprovado na 3ª Região. Hoje, inclusive, eu acho que ele mora em Presidente Prudente, né? Foi meu assessor em Juazeiro do Norte. Então, é possível, né? Você tem aí cada situação específica, né? Como eu falei, o levantamento da AMB é de realmente 3 anos para aprovação de uma prova objetiva da magistratura como um todo. Mas isso não significa que você obrigatoriamente tem que passar pelos 3 anos. Eu tinha um colega que era da AGU, Igor Itapari, que ele atualmente é juiz federal no âmbito da 1ª Região também, inclusive ele se titularizou na região norte do país, e ele, né, eu conversava com ele e falava assim, olha, eu fui aí reprovado 10 vezes na magistratura para chegar à minha tão sonhada aprovação. Aí ele falava assim, eu ainda estou no 5º concurso.
Aí eu me lembro que quando ele estava nas últimas fases do TRF da sexta, e TRF da sexta, ó, TRF da segunda e TRF da primeira região, ele falou assim: será que eu vou ter que passar por mais outros quatro até chegar à décima prova? Isso é a minha história. E cada um constrói a sua. Então não é o que foi válido para mim, né, que vai ter que ser obrigatoriamente para você. Como eu falei, até na parte de orientação de estudo, é apenas uma sugestão para que você seja aí aprovado, tá? Vamos lá então. Os requisitos aí do cargo são esses: apresentação de declaração pública de bens, prestar compromisso de desempenhar com retidão as funções do cargo, cumprindo aí a Constituição e as leis. Isso tudo já é no momento final do concurso. Etapas da prova, pessoal: prova objetiva seletiva. Nós temos aí a marcação agora para 7 de agosto. Provas escritas, provas discursiva e prova de sentença. Sindicância da vida pregressa, exame de sanidade física e mental, exame psicotécnico. Aqui a gente tem tudo já junto, né? Da apresentação dos documentos para a sua sindicância da vida pregressa e investigação social, você vai fazer o exame de sanidade física e mental e vai fazer também o seu exame psicotécnico. Inclusive, nesse momento aqui, a secretaria do concurso já pede para que você apresente quais são os seus títulos, né? Até de uma forma mais célere, certo? Então, isso tudo acontece meio que simultaneamente. A sindicância da vida pregressa, os exames de sanidade física e sanidade mental, o exame psicotécnico, os títulos você já vai apresentar nesse momento também, né? É tradição no concurso aí, essa fase, vamos dizer assim, unificada, tá? Prova objetiva, caráter eliminatório e classificatório, dia 7 de agosto, vedada a consulta de qualquer natureza. Não é possível nenhum tipo de consulta, beleza? Prova estilo testão, né? As disciplinas, acrescentar aqui no bloco 3, ficou faltando a parte de formação humanística. Bloco 1, nós temos aí um bloco com mais matérias, né? Constitucional, previdenciário, penal, processo penal, econômico, direito do consumidor. Bloco 2, civil, processo civil, empresarial, financeiro e tributário também. Bloco 3, ambiental, administrativo, internacional, público e privado. Nós temos aí, inclusive, a inclusão daquelas matérias específicas. Aqui, pessoal, existe uma orientação de bibliografia, uma sugestão apresentada lá no edital de vocês, né? O edital extenso, quase 90 páginas, e tem ali parte de uma página, é justamente uma sugestão de bibliografia. Num primeiro momento, para a prova objetiva, a minha indicação para vocês é conhecer quais são os temas ali dispostos. Ah, Borélio, eu vou ler tudo que está lá na sugestão. Você não vai conseguir ler quase nada, tá? Você não vai conseguir estudar as outras matérias. E o principal para uma segunda fase, conhecer as temáticas, abordar alguns pontos ali. Eu acho que é importante, num caso como esse, saber o índice das obras, né? Ah, o que que eu já tive contato? O que que eu já estudei? O que que eu não estudei? Não vai, né? Ah, cair com extrema profundidade em determinado assunto. Saber quem que são os membros da banca. Isso é de extrema importância também em concursos aí de peso como esse para a magistratura federal. Então já é uma grande orientação para vocês, tá? Para a prova objetiva, vamos naquele, aspas, modelo clássico de preparação. Saber como são as provas anteriores, o que que é mais cobrado, quais são as tendências em provas de magistratura federal a ser cobrado, né? Uma sugestão aí importante para você, tá? Prova escrita, nossa segunda fase. Nós temos uma prova discursiva. Aqui, destaque para a parte, inclusive, de formação humanística. Prova prática de sentença civil, prova prática também de sentença penal. Pessoal, aqui, inclusive, uma orientação. Para quem já está estudando há algum tempo e já vem, inclusive, fazendo, né, analisando sentença, fazendo estrutura de sentença, TRF da quarta região. A tradição é justamente de comandos extremamente extensos, certo? Principalmente na sentença penal. Você pega lá casos de sentença penal para o TRF da quarta região com 6, 7, 8, 10 réus, 5, 6 crimes,
Ai, Borelli, e agora? O que que eu faço? Olha, aqui é estratégia de ação, né? Estratégia de realização de prova. É você saber como é que eu posso, por exemplo, e agora aqui só para poder dar uma orientação, um norte. Saber como é que você pode fazer uma sentença para prova, aproveitando, por exemplo, parte de dosimetria. Aproveitando parte, né, de que é aplicada para um réu, para você também falar quanto a outro réu. Lógico, no dia a dia, numa sentença, de jeito nenhum que a gente faz isso. Ah, Borelli, mas eu conheço casos de candidatos do TRF da 4ª região que não conseguiram concluir a sentença e foram aprovados. Tem situação assim? Tem. Mas é muito mais fácil. É muito mais fácil você ter ali uma sentença não totalmente, né, perfeita, né, mas que, por exemplo, caiba na vida real a oposição de embargo de declaração, do que uma sentença que não terminou. Uma minuta, o que eu falo, uma minuta de sentença incompleta é inexistente no mundo jurídico. A não ser que, justamente como alguns candidatos que foram aprovados para a 4ª região, essa minuta, essa sentença que ele colocou no concurso dele, na prova dele, seja ali algo extremamente brilhante, próximo à nota 10, se ele viesse a concluir. Mas a minha sugestão para você, desde já, é fazer, né, uma estrutura mínima, tanto na sentença civil como também na sentença penal, tá? Saber aproveitar. Aí vai entrar também um estudo focado para uma segunda fase. O que que você, né, julgados interessantes dos membros da banca, isso tudo vai fazer a diferença. É o que eu falei, na hora que a gente está se preparando, quando a gente está ali fazendo uma preparação para o concurso, acaba que a gente tem, né, luzes ali. Olha, eu acredito que isso é importante. Lendo as notícias, por exemplo, do tribunal, você vê, olha, o que que mais é julgado no âmbito das turmas penais, né? No âmbito das turmas de direito tributário, de direito previdenciário. Então acaba que você tem ali, né, alguns nortes que vão com certeza ajudar você, tá? A Sunara falou que está com uma vontade de dedicar para essa carreira. Como eu falei, eu acredito que agora tem aí, né, de forma tímida, mas começam a sinalizar os concursos, inclusive. Para quem está estudando, por exemplo, para a magistratura federal, continua, até porque a Advocacia Geral da União, os cargos de Procurador Federal, Advogado da União, Procurador da Fazenda, Procurador do Banco Central, nós temos aí concurso próximo com mais de 300 vagas, tá? Marília, ficou com dúvida. Essa relação bibliográfica é comum aos TRFs ou são específicas do TRF? É específico para o TRF da 4ª região. Por isso que eu falei, olha, não compensa, eu vou comprar todos esses livros e vou estudar até o dia 7 de agosto. Não faz isso, não. Você vai comprar, você vai ter um gasto enorme e você não vai conseguir ler todos esses livros, certo? Como eu falei, é melhor você ter acesso ao índice desses livros, saber o que se trata, do que pegar agora e sair nessa loucura, ah, eu vou estudar tudo, vou ler tudo. Nem que você tivesse 24 horas por dia de estudo, sem dormir nada, virasse um verdadeiro zumbi, você não ia conseguir encerrar, finalizar esses livros, é, né? Como eu falei, é quase uma página inteira que lá no edital traz essa sugestão para você, tá bom? Acredito que vai ser mais cobrado nas provas discursivas e orais. Eu concordo com você, né? A profundidade vem maior na prova discursiva e vem na prova oral. Vai cair na prova objetiva? Vai. Inclusive pela própria determinação do TRF, do CNJ, perdão, você tem aí, né, a incidência dessas questões de formação humanística já na prova objetiva. Mas um grau de profundidade, com certeza, apenas lá nas suas provas subjetivas e prova oral também. Pode ser, inclusive, que no momento da prova oral, nem perguntem sobre formação humanística. Faça uma pergunta bem singela. Minha prova oral para a magistratura federal, não teve nem questionamento, foi muito amplo. O examinador da parte de formação humanística era o mesmo examinador de constitucional, ele puxou muito mais na parte de constitucional do que na parte de formação humanística, tá? Então, é perfil de banca. O Andrei Brandt está perguntando, TRF1, alguma previsão?
Eu acredito, inclusive a gente teve uma mudança, né, da composição. Nós temos agora a presidência com desembargador Amilca. Eu acredito que vem agora, tá? Demanda há demais. Como eu falei, em toda a magistratura a demanda é enorme. Para quem se prepara e que tem o sonho, né, acredita na questão da vocação, realmente tem que ser vocacionado. O volume de trabalho é intenso. Eu, por exemplo, juiz de vara criminal, eu tenho ali dois acervos comigo. O colega que divide a vara comigo atualmente está convocado em auxílio na corregedoria do tribunal. Então eu tenho dois acervos, eu tenho a parte também de toda a execução, né, da execução penal, que é relacionada aí ao presídio federal. Então a demanda é violentíssima. Final de semana você trabalha, feriado você trabalha, né? Mas assim, tudo depende atualmente, até pela circunstância que a gente passa de forma macro no país, aspectos orçamentários, né? Então ficar aí, né, atento, porque pode sair sim TRF da primeira região e TRF da quinta região. TRF da segunda região, eu acredito que demore mais um pouquinho, tá bom? Então, vamos lá, voltando aqui comigo. Prova escrita, né? Fica vedada a consulta a obras doutrinárias, é permitida a consulta a diplomas normativos. Aqui, pessoal, eu até dou uma dica para todos vocês. Para quem tem, né, para quem procura vademécum aí, o GRAM vademécum, a gente teve uma preocupação muito grande junto à editora Riddell, trazer o material que fosse possível a sua consulta em todas, né, em todo tipo de certame, em todas as provas de concursos públicos, provas de OAB também. Então, para quem quiser um bom vademécum que não tenha nenhum tipo de risco para você fazer na sua prova subjetiva, fica aqui a minha dica, o GRAM vademécum em parceria com a editora Riddell. Tá? Vamos lá, nas provas escritas, a parte dos textos cuja consulta não é permitida devem ser isoladas. Isso, inclusive, quando você não leva, o fiscal sempre vai, né, observar como é que está o seu vademécum. É permitida a consulta a textos de legislação esparsa, impressos em apenas uma face, desde que não ultrapassem 20 folhas. Principalmente aí a parte de atualização é importante que se leve. Prova discursiva, 7 de outubro. Prova de sentença civil, no dia 8. Prova de sentença penal, no dia 9. Então aí, ó, tudo muito próximo, né? Da prova do dia 7 de agosto, da prova objetiva, vejam bem, cai num domingo, na segunda-feira, na sequência, você tem aí dois meses para a sua prova de segunda fase, né? Sua prova de segunda fase, beleza? Locais de prova, como eu comentei, a prova objetiva vai ser nas capitais. Prova oral exclusivamente em Porto Alegre, justamente na sede do Egrégio Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Sindicância da vida pregressa, para quem comentou aí que estava com dúvida, né? O candidato será considerado indicado ou contraindicado na sindicância da vida pregressa em investigação social após deliberação aí dos membros da comissão do concurso. Será eliminado e não terá classificação alguma o candidato que for aí contraindicado, né, na sindicância da vida pregressa. É, igual eu falei já, comentei com vocês, olha, o importante aqui é realmente você trazer informações verídicas, não criar nada, não mentir, não omitir, não esconder da comissão do concurso, perfeito? Nesse momento, na sequência aí, né, inscrição definitiva, é aqui, inclusive, que a atividade jurídica deve ser comprovada, né, não é no momento da posse. Para quem advoga, já deixa tudo pronto, já deixa uma pastinha com todas as certidões que você tem ali dos processos que você atuou, dos processos que você atua atualmente. Chegou na inscrição definitiva, pronto, já está tudo pronto aqui, né? E aqui, pessoal, é tão importante isso, olha só, comentar com vocês aqui. Atualmente, até em relação à remuneração, tramita perante o Poder Legislativo uma PEC justamente sobre o tempo de serviço na magistratura. Para ter ali uma diferença, né, uma preocupação que houve ali do legislador, daquele que ingressa na magistratura, que já está há mais de 20, 25, 30 anos na carreira e tem a mesma remuneração. Então ali nós teríamos adicionais,
por cada 5 anos. E o período que você advoga, isso inclusive está sendo discutido, vai ser considerado também nos termos aí da redação dessa proposta de emenda à Constituição. Eu, por exemplo, que tive um período de advocacia, eu tenho isso tudo comprovado desde a minha época de preparação dos meus estudos para a magistratura. Então, você tendo uma pastinha, eu apresentei os documentos perante o TRF da Quinta Região, depois o TRF da Quinta Região me devolveu essa documentação, eu tenho isso tudo guardado. Né? Vejam aí a importância de você ter tudo organizado. Chegou a inscrição definitiva, vai de pronto. Né? Estágio na faculdade, para a colega que perguntou, não é computado como atividade jurídica. Beleza? Há concursos de procuradorias que consideram, mas concurso para magistratura não é computado período de estágio. Beleza? Bom, depois da inscrição definitiva, nós temos exame de saúde, psicotécnico, tudo isso, né, sendo feito aí também na cidade aí de... Eu estou lendo aqui, não mudei. Na cidade de Porto Alegre, né, o momento aí da inscrição já final do nosso concurso, já a etapa que a gente vem se aproximando para a nossa prova oral. Prova oral, duração de até 15 minutos, tempo que o candidato deve responder às arguições da banca examinadora. 15 minutos com cada examinador, certo? Serão considerados aprovados e habilitados para a próxima etapa, para a prova de títulos, os candidatos que obtiverem nota final da prova igual ou superior a 6 pontos. Avaliação de títulos aqui, pessoal, que eu sempre falo. Na avaliação de títulos, don't worry, be happy, né? Quem gosta muito dessa expressão, o professor Walter Schwenkner, que faz parte do nosso grande curso jurídico. Pessoal, título é apenas a parte de classificação, não é eliminatório, tá? Para quem, inclusive, se prepara para a magistratura, eu falo, olha, existe a pós-graduação 2 em 1 do GRAM, voltada especificamente para a magistratura. Inclusive, lá na pós 2 em 1 para a magistratura, existe curso de sentença de técnicas, né, de estrutura de sentença comigo, na parte civil, no âmbito federal, com o professor Jaider, na área estadual, a parte civil, e com a professora Dani Rolim, a parte criminal. Então já fica aí, para quem quiser conhecer, né, olha, eu tenho muita dificuldade, lá nós temos uma abordagem também. Né, e vai ser computado aqui, dentro da sua prova de títulos, os cursos que você tem de pós-graduação. Para magistratura, a pós-graduação não é computada como atividade jurídica, mas entra aqui sim na pós, entra sim na parte de títulos, tá? A Renata, minha xará, está perguntando, isso me interessa. Completei 15 anos de advocacia privada. Vai valer muito nessa mudança de carreira? Com certeza você vai ter aí esse tempo, né? De alguma forma é válido. Aferição oral valendo 1 ano, vale. Nilceia, não entendi direito a sua pergunta. Manda aí a aferição oral, a aferição oral da prova oral, manda pra gente aí a sua pergunta, beleza? Nessa avaliação de títulos, depois vocês deem uma olhada, isso já é padrão em todos os concursos, né? Do que é válido, qual a forma de se computar cada um desses títulos, né? Igual eu falei, a preocupação maior agora não é isso, como sempre fala o professor Aragonê. Dentro da nossa prova, dentro dos nossos concursos, a prova mais difícil é a próxima. Agora, a gente está aguardando aí na prova no dia 7 de agosto, prova objetiva. Essa é a primeira prova, é essa que você vai achar que é mais difícil. Passei na primeira fase, Borelli. E agora? O próximo, a prova discursiva, 7, 8 e 9 de outubro, serão as etapas mais difíceis, né, do concurso. Fui aprovado, e agora? Sindicância de vida pregressa, exame psicotécnico. Não se preocupem com o exame psicotécnico, tá, pessoal? Atualmente você tem exame psicotécnico, principalmente para magistratura. Você tem ali mais uma entrevista, né? Você tem redação que você faz, alguns testes, inclusive de produtividade, mas nada que você, né, estando ali na questão de normalidade, não consiga fazer. Tá? Eu fiz vários psicotécnicos e até falo, olha, para mim, o mais difícil, o exame psicotécnico mais difícil que eu fiz foi o de defensoria pública, que tinha uma viagem, um negócio de montar uns cubos ali, encaixar uns negócios para poder montar umas estruturas que
o psicólogo passava para a gente, e o de Ministério Público também, porque eram vários testes que depois, inclusive, eu acho que não era nem difícil, mas o fato de uma psicóloga que acompanhava os testes, na hora que terminava, ela colocava na prancheta e ia riscando aquilo ali, me dava, eu falava assim, puxa vida, e agora? Será que eu passei ou não? Porque na sequência ela já dava a prancheta para você e já passava um outro teste. Para a magistratura foi um negócio bem tranquilo, a turma era bem pequena, a gente fez ali desenhos, fizemos também ali, respondemos a uns questionários, até com respostas bem óbvias, né? Então acho que não é nada preocupante de maneira alguma. A Marília está perguntando aqui, como sempre o senhor arrasou. Marília, eu que agradeço o seu carinho. A Nilceia, para comprovar a prática jurídica, a ferição oral, eu não entendi, Nilceia, a sua pergunta. Depois, se você quiser me mandar pergunta diretamente lá no Instagram, @profborelli, no meu e-mail também, fica à vontade. E aqui, pessoal, para a gente poder concluir, até por causa do nosso, né, nosso horário já adiantado da hora, fazer um convite para vocês. Nós estamos aí com desconto de 25% lá na assinatura ilimitada, R$ 149,90 por mês na assinatura individual. Assinatura em dupla de dois usuários, R$ 209,90. E assinatura de amigos de até quatro usuários, R$ 309,90. R$ 77,47 por usuário por mês. Olha, quem já está aqui me acompanhando do chat, agradeço demais. O moderador já colocou, inclusive, o curso. O curso já está, então, lançado aí na plataforma para vocês. O link já está, inclusive, aí disponibilizado, tá? Peterson, mais difícil é ser aprovado nas fases escritas e oral. Peterson, depende. Vamos dizer assim, a primeira peneirada é justamente na prova escrita. Eu conheço muita gente que sempre falava assim, olha, no dia que eu passar, eu já tenho uma base legal. No dia que eu passar na primeira fase, que é a prova objetiva, eu consigo a aprovação. E não é que aconteceu isso mesmo? A pessoa já de algum tempo se preparando, fazendo provas ali, acabava batendo muito na trave. Quando passou na prova objetiva, foi embora. Foi tranquilo. Prova oral, lógico, a prova oral, nos últimos anos, principalmente para a magistratura, a gente viu uma certa mudança, né? Antes, a prova oral era mais ou menos ali uma forma que a banca conhecia quem estava ali batendo as portas do tribunal, né? Como é que esse candidato se apresenta, como é que esse candidato, numa situação de pressão, por exemplo, porque toda prova oral, a gente tem um examinador que é gente boa, e aqui até pelas provas orais que eu já fiz, você tem um examinador que é gente boa, e você tem um examinador que é, né, carrasco, ele vem com tudo. E antigamente era mais para ver ali, ó, sob pressão, como é que esse candidato se comporta? Será que ele vai ceder à pressão? É porque na hora da audiência, por exemplo, você tem ali, né, uma audiência de juizado. Eu falo que tem até mais pressão do que uma audiência criminal, porque na hora ali, se discutir, verificar se é possível ou não acordo, checar toda a documentação, é uma audiência de juizado, em algumas situações, tem até uma certa pressão maior do que uma audiência de instrução e julgamento criminal. Né? Então, antes era mais pro forma. Agora você tem aí bancas mais pesadas, né, examinadores que acabam se aprofundando mais, mas eu não vejo como uma etapa, ai meu Deus do céu, chegou a prova oral. Não, de jeito nenhum. Recentemente, inclusive, o Gran Cursos ofereceu curso de prova oral para a delegada de Polícia Federal, todos os nossos alunos foram aprovados, e a gente chegou a comentar, né, na véspera da prova, falamos ali com alguns alunos, olha, a preocupação sua é de responder a pergunta, né? Lógico, você tem que saber suportar, você tem que saber a questão da oratória, mas foi-se o tempo lá de, é só pressão. Mas para quem está se preparando, não vai se preocupar com isso agora não, né? Como a gente falou aqui, o Peterson repetiu, o Peterson na verdade falou que a prova oral é mais difícil, mas na verdade a gente tem uma etapa por vez, tá? Encara dessa forma, não vamos viver de ansiedade aí, né, por um futuro que está nos aguardando. Calma, uma etapa de cada vez, beleza? Então, pessoal, já foi colocado aqui para vocês. O Matheus está com uma pergunta. Professor, em que critérios se basear ao optar de escolher entre Justiça Federal e Estadual? A matéria, né? A magistratura federal, você tem ali matérias, trabalhar direto com direito previdenciário, tributário. Para quem gosta do direito criminal, é outra seara.
completamente diferente. Os crimes da esfera federal são completamente distintos. As audiências são completamente distintas da esfera estadual. Né? Hoje, por exemplo, eu tive audiência de peculato, apropriação indébita, tive também audiência de crimes, né, contra a ordem tributária da Lei 8.137. É isso que você gosta? Então, se joga, né? Como diz a professora Geilza, aproveita aí, porque é uma grande oportunidade. Agora, ele não gosta de jeito nenhum, o negócio é família, meu negócio ali é tribunal do júri. Tribunal do júri a gente tem poucos na esfera federal. Não é tanto quanto a gente tem na área estadual. Né? Eu acho que o último tribunal do júri que eu peguei, inclusive, foi de uma fuga que estava tendo ali de uma perseguição da Polícia Rodoviária Federal e nós tivemos ali alguns óbitos, né, naquela perseguição. Então foi justamente em relação a essa questão específica. Né? Uma blitz parada no meio da rodovia federal, a Polícia Rodoviária Federal fez a abordagem, um carro veio, passou por cima de tudo, a Polícia Rodoviária Federal veio ali, buscando ali, perseguindo aqueles criminosos e acabou tendo uma troca de tiros, nós tivemos alguns óbitos. Então, é diferente, né, em todos os aspectos. Então, para o colega aí, Ricardo, Matheus, é gostar da matéria, tá? Então, tem que decidir isso aí, o que é que eu gosto, né, para você poder se orientar, tá? Lucilene, obrigado mais uma vez aí pela sua participação. Sunara, vi um vídeo de prova oral e o erro frequente era o candidato falar como advogado. A pergunta de prova oral ela é direta. O examinador pergunta para você, né? Defina isso. O que, que o senhor entende em relação a determinado instituto? E aí faz comparações, né? Eu não vejo nem como erro, não. Eu acho que não é errar. A postura é diferente. Né? Quando você está sendo arguído ali para o cargo de juiz, seja juiz estadual, juiz federal, é saber portar-se, né? Como é que eu, na figura de um magistrado, decidiria um caso prático que é colocado aqui para mim, né? O advogado tem a questão de defesa, né? Como é que ele defende determinada tese, como é que ele apresenta determinada tese, nós temos essa diferença, tá? A Sandra, trabalhei como assistente jurídico na esfera trabalhista por 5 anos. Serve de tempo de atividade? Serve. Você tem a certidão direitinho? Serve como atividade jurídica, sim. Tá bom, Sandra? Beleza? Pessoal, é isso. 9h07. Conversamos, então, sobre o edital da TRF da 4ª Região. O curso já foi colocado para vocês aí, o link. Acompanhe. Nós vamos ter baterias de resolução de exercícios. Eu vou tentar também, junto à direção do curso, trazer alguns professores para falar sobre temas, professor Valcir, professor Anderson, quem é mais da área federal, trazer inclusive alguns procuradores da República. Vou ver se eu consigo fazer algo assim mais dinâmico, fazer um convite também para alguns defensores públicos para a gente tentar, né, a discutir alguns temas importantes aí no âmbito do dia a dia para ter um norte na preparação de vocês. Tá? Muitíssimo obrigado. Para quem está na dúvida, né, para se consegue equalizar as matérias que vem estudando, aproveita hoje, dia 17, pega aí o edital, né? Vai fazer uma janta agora, um lanche, dá uma olhadinha no que você já estudou, se é possível conciliar com o seu tempo de dedicação até o momento da prova, dá para você ver aí isso muito bem, se é possível ou não conciliar. Igual eu falei, nós trazemos para vocês sugestões, nós trazemos para vocês indicações do que você pode fazer. Certo? Mas cabe a você e somente a você decidir se é possível ou não. Fórmulas, né, fórmulas ilusórias, nada disso aqui no Grande a gente vai passar para você. Há um estudo mega, né, um estudo aqui que vai resolver. Lorota, tá? Grande abraço, pessoal. Fiquem com Deus. Até a próxima. Uma excelente noite para todo mundo. Tchau, tchau. Valeu.